montanhas, verde, ar puro, torres eólicas, a energia limpa, o progresso ao lado do tradicional. Aqui, no nariz do mundo, em Cabeceira de Basto, vamos conhecer um restaurante típico, uma adega, um lugar onde a qualidade da sua comida está lado a lado com sua gente. Os sininhos não são os sininhos da igreja de uma aldeia, são os sininhos do gado. Há quanto tempo que eu não vejo o senhor? Eu não sei bem aos anos que é, mas o senhor parece-me que dizer que há 11 anos esteve aqui a filmar-me. Olha, e esses sininhos, para que servem? Ora bom, estes sininhos, por exemplo, nós temos muitos baldios, terrenos que é público, e há horas que deitamos para lá o gado. O gado anda lá sozinho. E depois, para dar com o gado, vamos ao som do toque dos sininhos. Para saber aonde eles estão. Exatamente. E nós estamos vendo aqui o quê? São esse gado. Este gado... Qual é a raça? É a raça Barrosã. Barrosã. Já estão prontos para ser abatidos? Não. Este gado, estas cinco cabeças, não estão para ser abatidas ainda já. É para criar vitelos. Criam vitelos, fazem carne para ser abatidos. Aqui no vosso restaurante? Aqui neste restaurante. Então vamos subindo, porque além do gado, são dezenas e centenas de cabeças de gado. Eu sei que vocês não gostam de falar, mesmo sabendo que o nosso programa não é um programa investigativo, nem jornalístico, é de promoção, mas vocês além... do gado bovino, não é? Vocês também têm outras espécies. Sim, temos porcos, temos galinhas, também temos, eu pessoalmente em minha casa ali no, nos capoeirozinhos que tenho lá coelhos. E tudo para ser consumido restaurante? Tudo para consumo de casa. Não trazem nada agora de fora? Agora nós não vamos mais para cima, é para aqui. É para aqui. Olha aqui, isto aqui, como é que funciona? Como é o seu dia? O senhor levanta que horas? Eu todos os dias, às 7 ou 7:30 da manhã, eu ponho uma pepa para dar de comer e no curral aos animais. Depois? No curral. Depois... dou as minhas voltinhas, vou abrir algumas águas, vou dar as minhas voltinhas e quando forem 10 horas venho abrir e botar o gado do curral para o terreno pastar. Depois para para almoçar, depois para almoçar, tira aqui a cestinha. Paro para almoçar e geralmente da parte de tarde descanso um bocado. Depois da parte de tarde, como é daqui a bocado, vou usar mais um bocado de pasto ao gado. Ah, olha que são muitos metros, muitos alqueires que vocês têm aqui, de terra. Oi, mas temos muitas mais. Por exemplo, aqui temos este terreno aqui, é todo, até lá dentro, as árvores, tudo nosso. Ali, aquela parcelazinha, ou para cima, que vai àquela corte. Ali, aquela parcelazinha, que mete aqueles dois murozinhos pequeninhos no meio. Aquela tudo no nariz do mundo. Mas tenho outras parcelas desviadas, para longe. Tenho outras parcelas mais longe. É tudo do nariz do mundo ou é seu ainda? É tudo meu. É tudo meu. É, calma, tenha calma. E aqui então temos... Aqui já está uma sériezinha deles, mas aqui para cima estão muitos mais. Vamos ver aqui. Já está uma sériezinha deles. Isto é... Tudo é tratado... É machos e fêmeas, só que os machos estão capados. É capões. Mas tem galinhas e tem capões, só que os capões também não lhe cresce a crista. O pessoal anda falando aí também que está querendo cortar a crista. Não cresce. Os galos, é por causa disso, está vendo? Não se os nunca param, ela cresce. Ah, é? Então agora eu vi por que tiraram. Olha aqui, são muito. Isso é só para o consumo do vosso restaurante? Só para consumo do restaurante. Em novembro é que começa a bater. É bater.
A primeira matança geralmente é sempre no princípio de novembro. A primeira. Depois está constante. Constante faz falta. E todos eles também vocês alimentam o que há de mais natural. É tudo natural. É milho, é trigo, é uma farinha que é, chamo farinha de quatro misturas, que é milho, é trigo e é centeio e cevada. É com que alimentamos os porcos. Por isso, essa delícia que nós saboreamos aqui no Nariz do Mundo. Exatamente, exatamente. Assim é Portugal, aqui em Cabeceira de Bastos. Nariz do Mundo. Que freguesia? Freguesia de Rio Douro. Freguesia de Rio Douro. Conselho? De Cabeceiras de Bastos. Distrito? Distrito de Braga. Assim é Portugal. Primeiramente, você não fica velho, João? Eu acho que cada vez fico mais novo, cada vez tenho mais vontade de trabalhar. É isso, João. Fala. Gosto de ver a casa cheia, com muitos clientes, e os clientes gostam de ver a minha casa, aquilo se vê bem. João, fala um pouquinho do seu início. Você emigrou, saiu da sua terra, que é Moscovo. Eu emigrei com 17 anos para a Suíça e vim com 21. Comecei com uma pequena mercearia e café. Depois abri uma tasquinha. Começou a ter muita procura. Entretanto, já se tornava pequena, fui aumentando, parou nisto. Daqui a pouco você vai falar, porque o sucesso não é só o talento, tem que ter um pouquinho de sorte, tem que ter uma boa família. Mas antes disso, o que você vai preparar para mim hoje? Que nós vamos aqui... Um grelhadozinho de vitela barrazã. Que é... Uma raça autóctona aqui da região. Que é daqui, criada por vocês, pelo seu pai. Esta por acaso até é. Então vamos lá. Sempre é, que eu às vezes compro aqui aos labradores. Aqui mas aldeias. Tudo daqui. Tudo aqui da região. Então primeiro... Vamos lá preparar aqui. Vamos lá ver. José Carlos é que vai grelhar? Sim. Então faz favor. Vamos tentar. Tirou daqui da montra, não é? Como sempre faço todos os dias, todas as horas. Todas as dias. Aí já coloca aqui na grelha. Pode colocar na grelha. E não vai tempero nenhum. Não, só sal depois. Só sal. Colocamos assim. Exatamente. Não é isto? Assim. Colar aqui a apanhar mais longe. Isso. Vamos mostrar esse erro como é que eu vou. Esta já vai para um cliente. Ok. Ao domingo. Esta agora vai levar o sal. Sal grosso. Sempre envolvendo bem a carne. O sal tem que ser grosso. Só posto na hora. Nunca antes. João, como é que foi para você manter esse sucesso? Aliado um pouco de sorte e a formação da sua família, que também trabalha consigo. Sim, trabalho eu e a mulher, as filhas, no tempo de férias. O meu sucesso foi presumir em qualidade. José Carlos, para pegar a minha pincel, levanta aqui o texto. Esse é... Isso é azeite. É só azeite? Azeite. Eita! Mais um pouquinho. João, o azeite com sal grosso é que é também o diferencial seu. O azeite é mais para a carne se não colar a grelha. E também lhe dá paladar. Sim. O azeite bom dá bom paladar à carne. Já a mal passada repetindo 2 minutos, mais ou menos, 1 minuto e meio, e a bem passada 5 minutos. 5 minutos. Sempre de olho para virar no tempo certo, né? Exatamente. Não pode ficar virando muito tempo não, né, João? As carnes têm que ser acompanhadas. Nunca se pode abandonar a grelha com carne na grelha. A carne não espera. A brasa espera, mas a carne não. João, quantas pessoas você recebe em média no verão? Nós trabalhamos tão bem ou melhor de inverno como de verão. Não me diga isso. Ao fim de semana. Nós no mês de agosto temos outro tipo de cliente. O nosso cliente todo ano não vem no mês de agosto. Estão de férias. Agora o nosso cliente agora é os imigrantes, o pessoal que está em Lisboa e no Porto, que vem às aldeias visitar as famílias.
Por isso é que nós trabalhamos. O nosso cliente todo de inverno não vem agora. E você recebe excursões também aqui? Recebemos. Nós vamos fechar agora no dia 2 de setembro para férias. Só abrimos dia 18. Do 18 ao 30 de setembro já temos 2.000 pessoas marcadas. O seu salão, todos os seus salões comportam quanto? 350 pessoas. No almoço, no jantar, aquele caderninho. Aquele caderninho não mudou, seu João. Aquele caderninho não mudou, hein? É a minha ferramenta de trabalho. Nada de internet, nada de computador. Eu também só tenho a quarta classe, não tenho grandes habilitações. Não dá para muito mais. Falando no seu pai, o seu pai com 80 anos também revi muitíssimo bem e ainda continua atuante. O meu pai não parece meu pai, parece meu irmão. Ele parece mais novo que o filho. É, que bacana. Está bem conservado. Ninguém disse que ele tem 80 anos, pois ele ainda trabalha todos os dias. Anda com o trator, tem o gado. Que bacana. Se calhar por isso é que ele está assim bem conservado. É verdade, atuante. Olha, já filmei as minhas vaquinhas, já filmei o meu gado. Eu falei, já. Todos os dias só culpa do guarda. João, e depois daquela vez que nós estivemos aqui, já faz uns bons anos, você teve gente aqui à procura do restaurante? Sim, muita gente do Brasil que veio cá comer. Que bom. Vieram de férias a Portugal e tiveram a curiosidade de vir comer que aqui. Bom. E tantos outros que viram no Facebook. Através nas redes sociais que o programa são espalhados pelo mundo. Foi um bom sucesso. João, então eu vou matar saudades, eu, a minha equipe, e hoje, muito obrigado, porque hoje... Eu é que agradeço, hoje é de vocês. Hoje é um momento familiar depois e muito especial. Depois de 11 anos, voltar a vir à minha casa, isso é muito bonito, é muito E o mais bacana ainda é que você recebe a mim, a minha equipe e os meus pais, que cá vivem um pouco, eu fiquei muito feliz. Desde aqui por muitos anos a gente se encontra aqui no mesmo sítio a conversar. Obrigado, João. Agora vamos ver se está pronta a nossa carne. Vamos ver se a carne está pronta. Olha, ai meu Deus. Vê se está, é só comê-la. Jesus Cristinho, Maria José, habilidade minha. A produção esse ano, sabe, João? Todo ano eles inventam alguma coisa. Esse ano me botaram aqui para fazer um tal de super chef. Mais um super comilão do que outra coisa. Vamos a ela? Porque assim é Portugal, aqui no nariz do mundo, em Cabeceira de Bastos. Que tanto chama por mim, não sei que me quer Viana. Que tanto chama por mim, ou eu quero ver Viana. Ou Viana ver-me a mim, ou Viana ver-me a mim. Olá, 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 olá. Nós vamos conversar agora com o homem que animou esse salão aqui, que é o seu João também. Ele não é de cá, ele é de Boticas, não muito longe daqui, em Trás-os-Montes, Alto Douro. Seu João, primeiro, parabéns pelo show que o senhor deu. O senhor faz parte de algum grupo musical, algum grupo folclórico? Fiz parte de grupos musicais aqui, como lhe tinha dito, toquei em bandas filarmónicas, inclusive em Paris, e depois aqui fiz parte de grupos, dois ou três grupos de música a cada região. Hoje, gosto mais de fazer show como fiz hoje aqui, só quando me convido. E o seu João, seu xará, como nós dizemos lá no Brasil, que é dono desse espaço maravilhoso, é um amigo seu e sempre quando tem algo diferente ele solicita. É um amigo meu desde há muitos anos e eu praticamente como aqui todos os dias ao meio-dia e quando há ocasião eu gosto de tocar aqui. Gosto muito de alegrar as pessoas aqui. O senhor, como português, Nariz do Mundo realmente é o restaurante de eleição português. É. Eu acho que o Nariz do Mundo, que é um restaurante de eleição, é um restaurante diferente. Aqui não há nada igual. Aqui não há nada igual, as pessoas vêm aqui para comer e beber e sentir-se bem com este enquadramento que ele aqui tem.
E daí que isto é, eu costumo dizer que o restaurante do Nariz do Mundo, o meu amigo João, faz-me lembrar a doutrina antigamente que nos ensinavam, quando Cristo esteve morto, parte sexta-feira, todo sábado, parte domingo, foram 40 horas como declararam santos padres. Aqui o restaurante do Nariz do Mundo, parte sexta-feira, todo sábado e parte domingo, nunca serve menos de 800 almoços. E com qualidade, porque a carne aqui é espetacular. A gente carne. Temos de perceber que a carne, os animais são todos, é tudo barrosão, é tudo comprado aqui, ele é que leva para o matador, para o barracão, traz os mãos para Monte Alegre e depois a carne, como o senhor vê, o talho vem na traseira e está aqui à vista de toda a gente. E muita gente pode pensar, mas é um balúrdio de dinheiro, só os fidalgos podem ir. Não, porque eu vi gente aqui da construção, vi empresários, o parque de estacionamento com grandes máquinas. Exatamente, exatamente, porque ele faz tudo para que o cliente fique contente e não pague caro, se calhar ele é um dos restaurantes mais baratos da região. Assim é a sua gente, assim é o folclore, a música regional, para você, suas tradições. Mas o amor que é perfeito, mas o amor que é perfeito, produz efeitos vitais. Produz efeitos vitais, mas o amor verdadeiro não se apaga nunca mais. Assim é Portugal. Muito bom, muito obrigado. Muito bom, muito obrigado a vocês. Obrigado. Muito obrigado a vocês. Fale, assim é Portugal. Assim é Portugal.